cry, written down the words to say, it is time, I've been waiting for... Oiê, liga sua louca, começando mais um vídeo aqui no canal. Tô novamente no Paraguai para mais um vídeo do quadro Hashtag Partiu Paraguai. Eu acho que vocês não estão ligadas na imensidão da loja que eu vou mostrar hoje para vocês. Se chama SA Shop. E além de maquiagens e cosméticos, tem também algumas bolsas, malas, vestidos, alguns vestidos inclusive de festas. Então tem muita coisa top mesmo, tá? O legal da SA Shop é que eles vendem no varejo, né? Mas pra quem quiser comprar e revender, tem condições especiais. Então vou deixar aqui embaixo pra vocês no bloco de informações o link do WhatsApp, tá? O endereço, tudo anotado certinho pra vocês correrem aproveitar. Lembrando que eu vou falar pra vocês os valores em dólar e aí tem que fazer os cálculos, tá? Por enquanto, no dia que eu estou gravando esse vídeo, o dólar tá 5,78. Então, por exemplo, se eu mostrar um produto de um dólar, aí vocês vão fazer vezes 5,78. Vai dar 5,78 mesmo. Enfim, vocês entenderam, né? Os cálculos malucos aí. Os valores podem sofrer alterações de acordo com a época que vocês vão vir aqui na SA Shop, tá? Então corram pra vocês aproveitarem o quanto antes, porque tem muito produto bacana com preço sensacional. SA Shop realmente é surreal, os preços são muito tops. Vira e mexe, eu venho aqui fazer minhas compras, então você também não pode perder. Ah, lembrando também que eu tô gravando aqui em Cidade del Oeste, tá? No Paraguai. Então deixa a sua chuva de joinhas, se inscreve aqui embaixo no canal, compartilha esse vídeo com pelo menos uma amiga. E agora chega de blá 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 e bora lá conferir. Olha, amigas, vou começar logo pela porta, né? Que o que a gente vê primeiro são as makes. Então tem muito produto top aqui. Lip oil. E olha que diferente, ele é de pepino. Fiquei curiosíssima pra testar. Tá saindo por $1,60. Tem assim também, super bonitinho, que tem umas leves partículas de brilho por $1,39. Inclusive vem com aloe vera. O famoso batom tatu. Gente, por que que eu não encontro mais essas coisas no Brasil? Ainda bem que tem na SA Shop. Já vou levar o meu, né? Porque não dá. Isso daqui é muito top. Inclusive o pessoal tem usado pra aplicar nas bochechas e na área dos olhos, não só nos lábios. Eu quero fazer o teste depois. Tá saindo por 80 centes de dólar apenas. Ai, que coisinha mais fofa esse batom. Ele é da marca Dermosa e tem como se fossem vários andares, tá vendo? Muito prático. Gente, é muito fofinho, né? Porque é um produto só e eu achei super prático. Aí, olha, tem vários batons que estão saindo por cerca de 99 centes de dólar. 89 centes. Olha que graça. E as embalagens são muito fofinhas. Eu tava achando 89 centes de dólar barato. Aí me vem um batom que tá custando o quê? 50... Meu Deus, 59 centes só. É dessa marca, Mel. Vocês já testaram? Eu achei uma graça porque aqui em cima, ó, vem a tonalidade, né, que é o batom. Então é super prático na hora que a gente guardar na nossa penteadeira e tudo mais, a gente consegue encontrar na boa. Saindo aqui dos batons, indo também pro pedaço dos blushes. Tem vários que estão super compensando, como por exemplo esse que é redondinho, que tá saindo por $1,20 só. Tem várias cores diferentes, inclusive tem o tester, ó, pra gente conseguir ver a pigmentação e tudo mais. Minha Nossa Senhora, eu achei uma baita de uma paleta gigantesca da Uxas, que vem com 8 cores, por $4,99. Ah, e pelo que eu tô vendo aqui, é de blush e contorno. Olha que gracinha esse blush em stick. Ele é cremoso, da marca Odie, gente. Eu achei ele tão prático, porque é bem compacto, né? Cabe até na palma da mão. Tá saindo por $1,79 só. Aí aqui pra trás tem várias outras opções, como por exemplo esse blush com a embalagem perfeita de acrílico da marca Odie também. Ele é baked, então tem um brilho super diferenciado. Nossa, olha isso. Gente, eu tô apaixonada. Ele tá saindo por $2,90. Tem base de tudo quanto é marca que vocês consigam imaginar. Olha só essa com a embalagem bem diferentona. Se chama Velvet Touch. É da marca Kiss Beauty. Ela tá saindo por $2,99. Tem essa outra que se chama Apple. Olha, a embalagem é verde. Gente, é muito doido, sério. Tô muito curiosa pra testar tudo. $1,79. Tem assim, ó, de aloe vera também, maravilhosa, que ela está saindo por $2,50. Bases aqui embaixo, ó, de $2,70. Quase que eu derrubei ainda no chão, né, garota? Ela se chama Tailai Mei. E a embalagem é muito perfeita. Tem um roxinho aqui em cima,
que eu achei mara. Ah, e tem assim também, parecendo um frasco de perfume chiquérrima, dessa mesma marca Tailai Mei, que tá saindo por $3,20. Aí tem da marca Fairy Queen também, que é uma super marca. A embalagem dela já é perfeita, né? Vidrinho fosco, tá vendo? A tampa chique, $6,30. Inclusive, tem esse produto que eu tô assim em choque. Ele é um sérum, né? E assim, muito top. $4,40 só. Ah, e tem o Gold Radiance também, que é um primer que tem como se fosse umas partículas de brilho. Acho que é esse, tá vendo? O tanto de make que tem aqui na SE Shop, vocês não estão entendendo. Principalmente esse paredão, olha, não tá de paleta de sombra. Meu, eu fico toda doida aqui. Olha essa paleta da Odie, se chama Night. E ela vem com 8 tonalidades diferentes, todas as sombras são cintilantes. Tem kit assim, ó, que vem com embalagem de latinha, que tá saindo por $4,99. Vou até abrir. Ai, peraí, com uma mão só, tá tão difícil. Mas ó, ela é muito mara, né? Vem com baita de um espelhão e as sombras são muito bonitas também. Aí tem também essa da Odie, que se chama Sunset Tall. Muito bonita. E algumas sombras ainda são de divididinhas. Essa paleta tá saindo por $4,15. Tem também a Dry Rosé, que é magnífica. Inclusive a embalagem toda nude, né? Chique. Tá saindo por $4,89 também. Tem duas versões, tá vendo? Eu amei essa outra versão também. Tem essa paletinha que ela é inspirada na da Huda Beauty. Eu achei mara, tem uns tons muito diferentes. Olha só esse Flower Power. Tudo na vida, né? Esse aqui de baixo também. Superry, acho que é assim que fala. Maravilhoso, tá saindo $6,90. Paleta de corretivo de tudo quanto é tipo que vocês possam imaginar. Olha, tem aqui do lado essa que se chama Beauty Cosmetics. Ela é divididinha em 4 tonalidades diferentes. Tá saindo por $2,99. Tem também a Contour e Define, que também vem com 3 tons, que ela tá saindo por $1,99 só. Ai, tem também da marca Fairy Queen. Eu amo essa marca, ela é muito boa. Então olha só, gente, aqui na seção de cosméticos também tem várias opções de cílios postiços, os batons que eu mostrei pra vocês, né? Blushes perfeitos. Minha Nossa Senhora, encontrei um mar aqui de paletas, principalmente de dermosa. Olha a coisa mais linda, essa se chama Glamorous Land. Ela é muito maravilhosa. Tá saindo por $2,29. Tem aqui pra cima também dessa marca que eu não conheço. Se chama Missayo? Missarro? Não sei. Tá saindo por $2,20. Tem também de $1,95. Super baratinho. Essa já se chama Romantic Bird. Ai, essa outra paleta também tá linda, né? Mary Color. São várias tonalidades de sombras e tem 2 iluminadores aqui embaixo, super prática. $2,75. E tem essa bem grandona que eu achei mara também, que ela tá saindo por $3,99. Gente, eu sei que tem uma paleta mais perfeita que a outra. Olha essa toda colorida, eu fiquei chocada nela, Modern City. Saindo desse pedaço, indo mais pro fundo da loja, tem também algumas opções de cosméticos para cuidados faciais. Como por exemplo aqui, olha, que tem vários cremes. Esse no caso se chama Makeover, ele é de vitamina C, tá saindo por $9,99. Tem também creme de aloe vera que tem vitamina E por $3,99. Esse produto que eu achei top, Dr. Rachel, acho que é isso, vitamina C, tá saindo por $4,99. Essa aqui é em formato sérum, né? E tem também em formato creme que tá saindo por $4,99. Mesmo preço. Aliás, essa linha tem vários outros produtos. Ai, esse é o Cleansing Milk. Tem o Face Serum, tem o Eye Serum, ou seja, serum pra face, serum pra área dos olhos. E tem também o creme facial por $4,99. Todos os produtos pelo mesmo preço dessa marca. Aí aqui pra baixo tem esse produto que eu achei muito da hora. Olha o formato dele. É muito doido, né? E tem até como se fossem uns autorrelevos em volta. Tá saindo por $5,99. Tem produto aqui também da marca Dermosa, que eu adoro, de aloe vera. Tá saindo por $1,99 só. Ai, mais da Dr. Rachel. Tá saindo por $4,50. Esse daqui é de aloe vera já, tá? O de cima era de vitamina C e esse de aloe vera. Tem esse produto que ele é corporal e ele é como se fosse um esfoliante, sabe? Aí tem de vitamina C. Tem este outro que é o Gold Body Scrub e também de aloe vera. Cada um deles por $4,99. A marca se chama Stellium. E St. Ives, que pra mim é tudo na vida, gente. Se vocês nunca testaram St. Ives, por favor, ele é muito maravilhoso.
Tá saindo por $3.99 e é como se fosse realmente também um esfoliante corporal. Gente, essa marca aqui, Dr. Rachel, tá em tudo, né? Encontrei também esse Shooting Gel, ou seja, é como se fosse um gel pra banho, de vitamina C e de aloe vera. Cada um, $3.50 de vitamina C e o outro por $3.89. Várias máscaras aqui que estão com preços fora de série. Essa, no caso, é pra colocar abaixo dos olhos. Tá saindo por $0.29 e tem também de laranja, de pepino, de melancia, que são como se fossem mini máscaras pra você colocar ao longo do rosto, tá? Nas áreas que você acha necessário, por $1.20 cada. Ah, e tem também aquela de remover cravinho, sabe? De dose única. Tudo na vida, $0.19 cada uma. Se é máscara que você quer, arroba, então olha o tanto que tem. Inclusive várias bem diferentonas. $0.89, tá vendo? Essa também tá $0.89. Essa de vitamina A, B, C e E. Essa outra de caviar, que promete hidratação. Tem também a de Black Mask, que ela deve ter como se fosse, ai meu Deus, carvão ativado, né? $0.89. Aqui pra cima tem umas muito diferentonas, como por exemplo essa de caramujo, que tá por $1.30. De morango, que é firmadora, por $1.30. Tem também de coco, nossa, e a embalagem é muito bonita. Tem tipo uns brilhinhos, não sei explicar, meio holográficos, adorei. E as mais diferentonas, no estilo galáxia, olha isso. Vem com três, ai, no caso... Essa daqui é de aplicar e remover, sabe? Ela vem com três áreas. Tá vendo que a máscara é divididinha? Muito doida. Tá saindo por $1.79. E aí tem as de gel, né? A Glow Up, que tá saindo por $1.79. Tem essas que, tipo, formam espuminha, que estão saindo por $1.99 cada. Achei tudo na vida, sério. Olha o tanto de máscara que tem, mulher. Eu tô assim, perdida. Lencinhos faciais de tudo quanto é coisa que vocês possam imaginar. Esse aqui, no caso, é de caviar. Tá saindo por $2.50. Tem também o da Pure Derm, que é de peptídeos, que tá saindo por $2.30. Esse super diferente da Pure Derm, que é de lavanda, por $2.99. Gente, tem cada um. Olha esse de Green Tea, $2.99 também. Como se não bastasse, a gente ainda tem uma seção pra manicures, tá vendo? Com muitos esmaltes de tudo quanto é marca que vocês possam imaginar. Aí tem os de $1.99 dessa CR, que eles são muito lindos. Eu acho que ele deve ser tipo esmalte em gel, sabe? Porque tá escrito aqui, UV e LED, com toda certeza, né, gente? E aí tem várias tonalidades diferentonas, várias mesmo, vocês não estão ligadas. Tem esmaltes aqui na promoção também, por $0.39 dessa marca aqui, gente. Tem vários pra gente poder escolher. E, migas, tem uns esmaltes aqui muito diferentões também, olha, com a embalagem toda metalizada, tá vendo? Muito doido, né? Fiquei curiosa também pra testar, $0.99. Tem rosa, vermelho, roxo, várias tonalidades diferentonas, inclusive o Rose Gold ali do lado, que eu estou desejando. Aqui vocês vão encontrar também diversas opções de cremes corporais, shampoo, condicionador, de tudo quanto é tipo. Esse, no caso, que é o Crespelo, eu usava muito, vocês não têm noção. Ele é muito bom porque é de bambu, né, e ajuda realmente no crescimento capilar. Tá saindo $3.99. Tem aqui pro lado o Silicon Mix também de bambu, que tem essa mesma proposta, por $3.60. Várias outras opções de Silicon Mix, né, porque eu tinha mostrado pra vocês o de 236 ml. Esse daqui já é 473. Eles estão saindo por $5.49 cada. A minha mãe super usava esse de pérola, que ele é fortificante, também dá um brilho super bonito no cabelo. E aí tem outras marcas que eu não conheço, tá? Mas que vendem super, como por exemplo essa Renicus, acho que é isso. Banho de verniz, tem aqui também de bambu, tem esse outro que é o Poderosíssima. Cada um deles por $3.75. Uma coisa bem legal é que tem diversas opções também de escovas, tá vendo? Dessas redondinhas, né? Pra poder fazer realmente, literalmente, a escova, no caso, pra uso profissional. Essa é da marca Star of Beauty, tá saindo $5.70 menor, e tem até $8.99, dependendo do tamanho, do diâmetro da escova. Olha que demais, tem também esse enrolador, esse cacheador, né? Ele é muito doido, ele é automático, esse precisa de tomada, tá? Tá saindo por $49.99.
E tem também o de fazer escova, sabe? Aquele que é um modelador, né? Tá saindo por $18.99. Essa marca se chama One Step. Eu encontrei umas escovas tão bonitinhas. Olha essa, que perfeita. Eu amo escova raquete, acho toda prática. Tá saindo por $2.99. Tem esse outro modelinho pelo mesmo preço. E a redonda também por $2.99. E ela é toda cor de rosinha. Achei mara. Ah, e olha só as máscaras capilares também. Tem aqui silicone mix de bambu por $5.50. Acresce pelo bem grandona por $6.50. E aí tem várias outras opções. Ah, isso daqui é mufante, gente. A gente encontra no mercado, né? Mas achei legal que vende também nesse shop. Porque já tem tudo em um único lugar. Meu Deus. Olha o tamanho dessa máscara. Minha nossa senhora. Deixa eu ver quanto que tem. Vem com 1.7 litros. Tá saindo $19.99. Dá pra uma vida inteira e muito mais, né? Mas pra quem é cabeleireiro, também já anota essa dica. Saindo dessa sessão, né, de cosméticos, eu vou mostrar agora pra vocês um pouquinho também, porque aqui na SA Shop vende roupas. Ah, tem óculos, né? Mas também tem muitas roupas, olha só isso. Além das roupas casuais que a gente já tá acostumada, como por exemplo vestido, shortinhos, tá vendo? Vou mostrar um pouco dos preços. Ó, esse top de crochê tá por $11.99. Tem shorts também que tá saindo $11.99, o mesmo preço. Olha, tem vestido também por $15.99, esse de rendinha, várias cores disponíveis. Essa blusinha super fofa, que tem de várias cores, tá saindo por $8.99. Mas o que eu mais me interessei é que vende também vestido de festa. Sério, várias opções pra gente poder pirar. Ó, vou pegar o valor de um vestido só pra vocês terem noção, tá? Esse verde que tem uma baita de uma fenda e ainda é todo cheio de brilhos na parte de cima. $99. Muito diferentão, né? Aí tem assim, todo de lantejola, que tá saindo, acho que por $60. Isso, $60 esse daqui. Tem, inclusive, algumas opções, olha, pra noivas. Tem até os provadores ali pra trás. Então dá super pra vocês virem aqui, experimentarem os vestidos e tudo mais. Que graça! Esse daqui que é de daminha de honra. Vem com baita de um lação lindo, né? Muito perfeito. Ele tá saindo, gente, por $29. Achei uma gracinha. Esse que tá na manequim, que ele é todo bordado, assim, lotado de brilho e lantejola, tá saindo por $120. Tem esse off-white também, tem uma baita de uma cauda, né? E ele também é todo trabalhadinho, $400. Depende realmente do modelinho que vocês estão procurando, tá? Então corre pra cá, porque tem várias opções pra todos os estilos e gostos. Que graça esses de crianças infantis. São muito lindinhos, né? Saindo dessa sessão noiva barra festa barra roupas, ali pro fundo tem também algumas bolsas e malas. Essa sessão é bem grandona, gente. Tem muita coisa mesmo. Olha só o kit de mala. É uma mini mala, né? Ela é de bordo junto com a frasqueira por $46.99. E aí tem de tudo quanto é cor que vocês possam imaginar. Prata, preto, vermelho. Tem verde ali pra trás também. Clutches diversas. Essa, no caso, tá saindo por $23.50. Tem de $11.99, toda glitterinada. Essa aqui foi minha favorita, que ela é meio rosé, mas tem outras opções de tonalidade da mesma, tá? $16.99, olha só isso. Perfeitas, né? O mar, olha isso, o mar de outras clutches. Deixa eu mostrar pra vocês uma bolsa, que eu achei ela muito perfeitinha. Olha só essa cor de rosa. É toda cheia com as ferragens douradas. Além da cor de rosa, tem também a preta, tem a vermelha ali pro lado. Tá saindo por $29.99. Olha essa cor de rosa também, lindíssima, né? E tem a preta pro lado. Mesmo modelo, tá saindo $24.90. Tem assim também por $35.99, que vem a carteira acompanhando. Achei muito fofura. Essa azul, que inclusive tem pro lado meio marsala, né? Tá saindo por $34.90. E tem um mar também aqui de mochilas. Essa, no caso, tá saindo por $35.90. Lindíssima, né? Mas tem estampadinha, tem assim toda lisa de outras tonalidades. Nossa, olha como é bonita. Sério, o acabamento dela é tudo muito diferenciada mesmo. Tá saindo por $48. Eu achei ela perfeita. É como eu disse pra vocês, tem uma seção todinha, né? Voltada realmente pra bolsas, malas, mochilas. Eu posso até gravar outro vídeo pra vocês só por essa seção, porque tem tanta opção que é impossível mostrar
entrar em um vídeo assim de tour geralzão, sabe? Vou aproveitar que a produção tá olhando os vestidos aqui pra mostrar um pouquinho pra vocês também. Puxa aí, produção. Não, é minha cara mesmo. Ele é todo cor de rosa. Essa parte aqui brilha super. Quanto que tá? R$199, acho, né? E aí tem várias outras opções lindíssimas. Nossa, eu amei a parte de trás dele, socorro. E aí tem várias outras opções lindíssimas, tá? Mas como eu disse pra vocês, vai depender muito do modelo que vocês escolherem. Meu coração não está sabendo lidar com isso, não. Gente, esse vestido é muito magnífico. E ele tem um brilho diferenciado que acho que não vai aparecer na câmera pra vocês. Mas ele é muito lindo, super molde o corpo. Tá saindo por US$110. Minha nossa senhora, vocês acreditam que esse vestido tá US$89? Ele é muito magnífico, né? Ó, essa parte toda transparente. Eu amei! Bem trabalhadinho, e nas costas ele ainda é aberto. Achei chique, viu? Então é isso, eu espero demais que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, tenham gostado de conferir um pouquinho mais desse paraíso, dessa loja gigantesca. Comentem aqui embaixo qual foi o item favorito de vocês, qual vocês ficaram desejando, que eu vou amar saber. E é isso, eu te espero no próximo. Mil beijos, tchau!